Pra não perder o costume. Olá, mundo! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. E com ele também, né? O Henrique, né? Que vocês conhecem. O casal está super bem. Bom, o vídeo... o vídeo de hoje é pra falar sobre uma polêmica que tá rolando aí nas redes sociais sobre o meu relacionamento com ele e o dele comigo. É porque... assim, eu mudei o nome do canal. Por quê? Por quê, bonitão? Porque eu estou muito ocupado e ela tá com mais tempo e tá postando muito conteúdo sobre as coisas que ela faz de maquiagem, de... maquiagem não. É, maquiagem, também, dicas, né? Várias dicas, coisas. E outras coisas também, né? E tem muita gente pensando que a gente separou. E também por quê? Porque ele tá sem aliança. Quem me acompanha no Instagram sabe que a aliança dele torou lá no trabalho dele. A aliança está aqui. Ele vai lá onde a gente fez a aliança e tal e vai ajeitar. Ele está andando sem aliança, sim, mas não significa que a gente não está junto. Até porque a aliança é só um acessório. Porque se o cara quiser trair, não tem aliança certa, minha gente. Então vocês... é porque as pessoas falam demais. Mas eu mudei o nome do canal. Ele também deu a ideia. Muda o nome do canal, bota teu nome. Porque tu posta mais coisa do que eu. Mas quando a gente tiver tempo, vamos sim continuar postando. Gravar vídeo, trollar, sobre casal. Sobre coisa do casal e outras coisas também. Então, estamos juntos, não nos separamos, estamos o quê? Casados para sempre. Então, por favor, e também estão falando muito, porque eu não estou postando stories com ele, não estou postando muita coisa com ele, porque ele trabalha muito, e a moto dele faz uns 3 meses que está parada, quebrada, então... Estou chegando muito tarde em casa, para de comer, Henrique! Ele está chegando muito tarde em casa, então a gente não está com tempo. Por causa disso, que ele está chegando muito tarde em casa, por causa da moto, porque pega ônibus, blá blá, e a moto não está chegando. Chamado, como vocês conhecem, é uma briga. Mas ele vai ajeitar a moto, tudinho, e vai voltar a vir mais cedo. E significa que a gente vai continuar gravando vídeo, sim. Porém, eu vou continuar postando no meu canal, sim. Porque ainda tem vídeo. Se você descer lá e olhar nos vídeos antigos, tem vídeo do casal. Se a gente não tivesse junto, eu já teria apagado os vídeos de casal. Já teria tirado de relacionamento, blá blá blá. Oh, mas tá arrependido! Que não ativou o sininho, mas ative logo aí, vamos pra chegar as notificações. E siga aí o meu Instagram, Tatiane Cristina, no Cristina, tem 2 F, Tatiane Cristina. E o meu é arroba Henrique, também mais YouTube. Que underline YouTube, Henrique? É Henrique Santos. Henrique Santos, arroba Henrique, underline. Não, Henrique Santos, sem underline. É porque eu pensava que era antigo que eu tinha trocado. Talvez a gente trocou até os nomes aí no Instagram, porque foi a opção da gente. Não é porque a gente se divorciou, porque a gente é casado para sempre. Oh, glória. Então é isso, beijo, beijo. E me acompanha aí no Instagram, porque me acompanha também, quer dizer, eu não posto quase nada, né?